Onde ela mora aqui? Do outro lado. Do outro lado da ponte. Afogada, só para ela. Não, mas quando não tenho nada na mão, assim, eu passo, eu dou a volta até. Mas com essas coisas aqui, ai, tá louco. Cai ali embaixo na água e pronto. Aí perde as coisas de comer. A reportagem do Atibaia News está percorrendo as ruas do bairro Parque das Nações, agora a bordo de um barco, Navio negreiro. e com a colaboração dos funcionários da prefeitura que estão aí me conduzindo, assim como uma moradora que está para chegar em sua casa. Não passa mais, vai chegar numa hora, não vai passar mais não. Se Deus quiser. É do outro lado ali, né? É, lá no Ela mora 358 lá lá. naquela casa amarela lá. Do lado da... Qual é o nome dessa rua? Vila Brasília. Brasília. Em Brasília. Tô pegando no chão quase, né? Aqui tá pegando chão? É os pesos. Ela mora ali, ó. Ela mora lá? É ali. Esse portão cinza. Há quantos Socorro! dias você está só conseguindo chegar em casa e sair do barco? É, uma semana. Onde é? Aqui, 358. Como tá o nome do seu cachorro? Bilu. Bilu. Ai, meu Deus do céu. Peraí, calma. Tá aberta essa porta? Não, mas tá chata aqui. Eu abro. Você vai abrir lá? Peraí. Ô lá, Matinho, puxa um pouco pra trás aí, pra ela abrir o portão. Tá vendo? Até que baixou mesmo, tava aqui, ó. Baixou. Nossa, baixou bem. Ontem tava mais alto. Segura um gancho. Ai, ai. Senhor do céu, é flor aqui. Segura não. Já que esse portão sobe pra fora, É mesmo, é um saco. Segura o portão aí. põe a flor em cima. Ui, deixa eu pôr aqui. Ai. Nossa, ai que sufoco. Olha o meu cachorrinho. Olha que situação, né? Ai. Ui, entrou na água. Obrigado, viu, gente? Tchau pra vocês. Agora a chuva nasceu? Ai, não, é do Sérgio. Você entrega pra ele, por favor? Tá bom. Obrigado, viu? Tchau. Tchau. Ah, mãe, fica assim, por favor, tá aqui. Tá. Oi, desculpa. Vai subir rio acima?